Nós chegamos da praia. Aí tu olha o jardim, tá tudo grama grande, alta. Eu aí tu olha as bromélias crescerem em abundância. Eu disse, ah, mas eu tenho que arrumar, tenho que fazer uma limpeza nesse canto aqui da casa. Eu comecei, eu disse, agora eu vou fazer uma limpeza na volta da casa para tirar essas bromélias que são lindas e elas reproduzem muito e colocar em outros lugares, deixar um cantinho especial com flores. Flores não dá, agora é seca, então tem que ser bromélias. Mas plantei umas folhagens, eu quero compartilhar tudo isso com vocês. Eu estou muito feliz de poder compartilhar nossa vida no campo, mostrar como é que a gente vive, as nossas artes, as nossas inspirações e poder contagiar vocês de alguma forma com o que a gente vive aqui. Nós moramos no campo, mas ainda trabalho na cidade. Então, chego na cidade, eu estresse, quando eu volto, eu relaxo assim aqui. Vou mexer no jardim, aí vem aquela calma, aquela alegria, aquele prazer, aquele contato com a natureza. É o que torna tudo muito especial na nossa vida. E é o que eu mais gosto de fazer, é cuidar da casa, é decorar, é cuidar do jardim, é manter o nosso lar assim harmônico, cheio de boas energias para esperar quem vem aqui nos visitar. E quero agradecer o carinho de vocês que estão vindo aqui nos visitar, sejam todos bem-vindos. Para quem não me conhece, eu sou a Najá Schmitz, moro aqui no Rio Grande do Sul, sou a gaúcha e fico feliz de receber vocês. E quero convidar vocês a se inscrever, deixar seu like, compartilhar com seus amigos as nossas artes aqui da vida de campo. Caiu do ninho, Riquinho, mas ele não tem nem rabinho, né? Tremo descida. Tá com piolho? Não. Fiquei. Ah, tá até casinha. Tá quase voando. Agora vou ter que botar. Ah, o ninho é lá em cima da árvore. Vou botar aqui, ó. Deixar ela se equilibra. Se o gato vê. Fica aí, minha velha. Se o gato te pega, não tem nem rabo, judiaria. Há muito tempo que eu olho para esse cantinho e eu disse, eu tenho que vir fazer uma limpeza, uma arrumação. Como cresceram as bromélias? E aqui atrás eu tinha tudo de gerânio. Aí veio esse tempo aqui, não tem chovido. E aqui é uma areia seca. Aí resolvi colocar bromélias. Pelo menos elas sobrevivem com esse tempo assim de calor, de seca, de que não tem muitas chuvas. E esse aqui é o hortênsia japonesa. Ela também, ela vira mato. E é só tirar os galhos assim aonde eu quero que nasça, elas já se reproduzem, elas brotam. E eu tenho por todos os cantinhos. Essa planta, quando nós viemos morar aqui na chácara, aqui era deserto, não tinha nada, era só areia e junco. E eu fui entrando aí no horto florestal, que nós morávamos em Bé, ali pertinho. E pedi para eles, que eles faziam doações de mudas, né? Eu trouxe muitas mudas, porque quando se compra uma chácara, assim, a gente faz muitas coisas ao mesmo tempo e haja dinheiro, né? Para fazer casa, florestar, colocar plantas. E assim eu fiz. Comecei aí nos horto florestal, aí vim aqui em Osório, que nós somos de Osório. Nosso sítio é entre Osório e Tramandaí. É próximo às duas fronteiras aqui, né? E aí fui em Tramandaí e trouxe essas ornamentais
trouxe outras plantas. Tem aqui um que depois eu vou podar ele, porque ele está muito encostado na casa, que é um cipreste. Vou deixar só um aqui atrás. Em Osório tinha as frutíferas. Peguei muitas árvores frutíferas ali em Osório. Esse pezinho aqui que eu estou embaixo é araçá. Esse a minha mãe ganhou ali em Osório de uma família que tem o Zé da Cachaça. Ele tem um salão de baile. E o sogro dele fez essas mudas e nos deu. São três mudinhas. É o melhor araçá. Ele nunca criou caroço dentro, nem bichinhos. Que geralmente dá a bicha, né? Cria aqueles larvas que comem, eles vivem de comer também as frutas. Esse não dá, esse é muito bom. E agora eu dei uma podada nele, o preto fica doido, né? Porque não consigo abrir a janela. E ele tá crescendo. Vou fazer uma poda aqui, quero ver se faço um cantinho aqui onde tem essas lenhas para guardar, que aqui não chove. Deixar as lenhas tudo aqui atrás. Porque a gente não corta assim lenha, é difícil ter lenha. A gente, quando faz as podas, esses galhos assim que sobram, eu faço fogo para fazer a nossa comida, acender o fogão a lenha. É uma economia na casa. Alfredo ia conferir, né? Brabo, porque eu estou podando o araçá. Mas eu disfarço e continuo, né? Homem não entende. Quanto mais poda esses araçá, eles estão muito altos agora no... No final dessa, quando terminar de dar os frutos, eu vou podar ele bem baixo, porque aí a gente consegue comer os frutinhos. Cadê a ermida? O que foi? Vem cá, ermida. Tá perdida. Ah, vem. Ai. Lá na Heloísa buscar bromélias. Essas aqui eu não tenho. Não, parece assim que não tem nada aqui. E aqui eu quero fazer uma decoração. Esse vaso aqui, não sei o que eu faço. Vou deixar aqui por enquanto. Nós ganhamos para fazer um banheiro futuro. Ele tá novinho. Levantei ali o galho do limão. Botei um pau escorar. Esse pé aqui sempre deu muito limão. Já tá na época de colher, carregadinho. E aqui também. Esse aqui eu ia cortar os galhos assim por baixo. Não gosto de passar a cabeça neles. Mas ele tá dando tanto limão. O que tá dando bastante ali é o urucum, tem até aqui. De fazer coloral. Não arranquei os antigos, ainda tá aqui o antigo e as novas que estão vindo. Vou colocar essas bromélias aqui, fazer um contenção. A Arminda veio conferir, ver se está tudo bonito e organizado. Mas eu sei que ao entardecer, eu tenho vontade, eu tenho criatividade, tudo aflora.
É nessa hora do dia que eu sinto muito prazer em fazer tudo. E tá quase anoitecendo, e eu tenho pouco tempo e eu tô cheia de ideias para fazer. Eu vou dar uma revitalizada aqui nesses fundos da casa, mas ainda não é permanente, que eu quero plantar flores. E eu não vou ficar em casa para cuidar. Então eu vou botar as bromélias, que elas se viram sozinhas. E elas estão lindas, né? Tu molha um pouquinho, elas sobrevivem bem. E outra coisa que eu quero fazer, né? Dar uma repaginada nesse forno, quero usar. Nós usávamos antes, aí deu um temporal, derrubou o cano e até hoje o Alfredo não fez. Ele não tem tempo, esse homem trabalha demais, né? Eu estava esperando ele se aposentar. E agora, com essas férias forenses, eu estou usando e abusando da boa vontade dele para me ajudar a fazer muitas coisas. Hoje eu pedi para ele, eu quero 20 minutos a cada manhã do teu dia, que eu ficar em casa, que ele fica também. Nós resolvemos, nós tiramos as nossas folgas juntas. Deu certo, né? Para ele ceder um pouquinho do tempo, que aí ele vai lá e faz as pequenas coisas assim que tem que fazer, porque ele tá fazendo uma coisa para mim, que em breve vocês vão ver. Ele parou na metade. Eu disse: cadê o meu armário, Alfredinho? Onde é que tá meu armário? Amanhã eu continuo. Tá noite já. Mas tô contente, fiz bastante coisas. Levantei para vir ver as minhas arrumações. A gente começa a arrumar uma coisa, vai pegando uma na outra e vai fazendo. Isso aqui tudo eu quero arrumar, mas eu quero pintar primeiro. Quero pintar o teto, vou fazendo. Ontem comecei a fazer a limpeza e anoiteceu. E limpei o minha floreira. Fiz mudas novas. Ah, descobri isso aqui. Olha aqui, tem até uma mudinha. Não, não é raiz. Isso aqui é poejo. Ah, isso é muito bom para botar no chimarrão. Hoje eu vou lá na agropecuária e vou ver se compro mais. Ah, essa aqui é uma muda que está junto com. Tirando a força do alecrim. Se arranca o alecrim, ela vem junto. E esse fundo aqui do forno, coloquei aqui nos buracos. Isso aqui antes eu fiz um galinheiro. Essa parte de baixo. Pedi para o Davi vir aqui e fazer esse galinheiro. Aqui tinha um cercado que eu criava as galinhas. Tinha um telhado. Aí depois desmanchei. Não queria mais. Aí fizemos o galpão aqui. Aí ele ficou atrapalhando, né? E estou fazendo uma ornamentação aqui. Atrás de casa. Vou tirar esse vaso daí. Isso aqui a gente ganhou. Nem vou ver se dou isso pra alguém. Achei essa janela lá na praia, lá em Solidão. Eu vi a tirada assim na beira da estrada. São Alfredo volta e ele colocou no carro. Meus filhos disseram: pai mudou, não é mais o mesmo. Quando que ele ia fazer isso? Ele sempre cuidava dos carros, não podia ter um grãozinho de areia. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês que eu acho que eu já mostrei. Olha as pimentas do Alfredo. Ele adora pimenta. E ele sempre plantou em todos os cantinhos. E essa aqui tá muito bonita. Thank you.
Aí a cata de folhagens pelo todo o pátio a gente tem espalhado, né? Cada cantinho. E essa tinha por tudo. Eu tinha ali num canto onde eu vou fazer uma limpeza. Peguei várias e amontoei umas para colocar aqui. Elas ficam lindas. Eu lembro que isso aqui, eu não sei de onde que eu trouxe, mas eu acho que foi lá da solidão, numa casinha que nós tínhamos lá. Nós plantamos toda a lateral do galpãozinho que nós tínhamos. Desse lado, resolvi colocar umas folhagens. Mas as folhagens precisam aguar muito. Começo a arrumar, eu fico enlouquecida, quero terminar e não. E aí tenho que trabalhar, eu fico fazendo tudo rápido. Hoje eu levantei e estava chovendo, com a sirim. Eu disse, ah, não vou conseguir terminar o cantinho, mas tá. Aumentei aqui o espaço e a bagunça tá ali em cima, né? Coisas para colocar no lugar certo para se desfazer. Trouxe para cá todas as suculentas que eu ganhei. Das gurias, da Cristina e da Renza, da Cláudia e da Kátia. Tem mais uma cliente que foi lá levar. E aqui era o meu canteiro dos temperos, dos chás, que era o meu herbário. Aí sei lá que bicho foi, acho que foi a Aracuã. Comprei as mudinhas de couve. Vou botar aqui e ver se elas pegam, que eu vou aguar. Depois eu vou transportar. Quero fazer, continuar com o herbário. Vou lá comprar mais mudas. Estamos fazendo. Botei aqui uns vasos com plantas para ver se elas vêm. E aqui estou fazendo mudinha da São João. Esse aqui foi a Kátia que me deu. Olha que lindo que tá. Quero lá buscar um vaso que eu tenho, que o sabiá fez ninho, arrancou o que tinha. Que força, né? Arrancou as flores. Eu tô cozinhando feijão. Faço fogo, vem cá, quando eu vejo tá apagado. Aí boto lenha e tô fazendo com esses galhos que nós podamos ali, que tava em cima da bergamota. Que pinha, né? Juntei pinha, as pinhas estão xoxas, mas estão boas para queimar. Quando chove muito, elas ficam estranhas. Até minha úmida. Eu fico lá e cá, aí venho aqui, quando eu chego aqui o fogo já tá apagado. Perdendo aqui uma pinha. E o Alfredinho fez todos esses utensílios aqui pra gente não se queimar. É que tô arrumando as. Aqui esse canto da casa, atrás do fogão a lenha. Vocês me pedem pra fazer a cortina. Esse modelo aqui é o que eu tenho feito ultimamente. Ele é bem fácil de fazer, economiza linha. Que esse aqui é 5 pontos. Aqui vai fazer esse quadrado, né? Depois 3, faz o meio ponto, mais 3. É muito rápido de fazer e economiza a linha. E eu gosto já de fazer isso aqui, que é, eu faço um detalhezinho, são 3 pontinhos. É o mesmo desenho aqui de baixo, né? Mais 3 pontinhos e aqui tem 10 correntinhas. Às vezes eu faço o meio ponto para deixar mais forte. Como essa aqui é leve, nem precisa. Eu quero pintar aqui em cima. Comecei.
Pintei um pedacinho e parei. Agora quero ver se faço. E aqui a ideia era colocar um balanço, uma cadeira. Até quero ver se coloca a cadeira. Aquela que eu comprei, até hoje não usei. Aqui botei na frente que serve. Então eu vou botar depois umas bromélias ali. Mas tem que cuidar para não juntar muito o inseto. Olha que coisa mais linda isso aqui. Ai, isso aqui tá bom. Vou limpar isso aqui. Não vou colocar mais pedra. Vou deixar só ele. Eu acho tão bonita a raiz desse coqueiro. Esse aqui era o coquinho da minha infância. Lá está outro coquinho. Esse coquinho. Quando eu penso que eu vou terminar, olho para trás, tem mais um monte. Tô fazendo uma arrumação. Tirando, porque é muita planta. Aqui tirei as bromélias, coloquei outras que eu tinha ali. Que eu fiz mudas. Esse aqui é o lírio. Tá uma flor branca. Essa aqui é muito bonita, mas ela vai sentir agora. Já tá sentindo. Logo que planta, elas não ficam tão bonitas. As folhagens, né? As bromélias não. As bromélias tu bota... elas ficam lindas. E aqui tirei todas as pedras. Coloquei só. Só aquela pedra grande, tem que tirar. Coloquei ali em cima. E aqui trouxe lá da Heloísa umas suculentas. Tem umas pedras. Depois tem que botar uns galinhos para as galinhas não virem ciscar. Elas adoram suculentas. E tem que arrumar ainda. Mas aqui eu coloquei bromélias na parede faz uma semana. Elas ainda não se aquerenciaram aqui, mas em breve elas vão se aquerenciar. Essas folhagens são bonitas, mas elas estão sentindo a seca. É que eu e o Alfredo estamos colocando as mangueiras. Isso aqui daqui a uns meses vai ficar bonito. E aí eu fiz uma árvore de latas. Pendurei aqui as latinhas de leite, essa não, umas não pintei, eu gosto da cor ferrugem, acho tão bonito quando enferruja. Edila, lá de Santiago, me mandou uma receita para fazer kombucha, que é o suco de limão. E esse pé é muito estranho, ele tá aqui dando flor, dando mais, ele dá sempre. E já tá com um limão grande. Este aqui nós tiramos o pé de guaco,
fazer uma parreira ali para botar ele. Tava matando o pé de limão. Até começou a brotar. Oi? Tentei furar com a broca de vidro que estava lá na madeira, achando que a madeira estava muito degradada, mas a madeira está muito boa ainda. Não foi nem cosquinha lá na madeira. Agora vou pegar uma de madeira mesmo. Essa aqui. Como eu acho lindo tu colocar essas janelas assim numa parede vazia, lisa. Essa aqui é atrás da nossa churrasqueira e do fogão a lenha aqui no galpão. Faz tempo que eu quero fazer esse cantinho arrumar. Antes que eu tinha enchido de aquelas gerânios vermelhos. E aí tornava esse canto assim mais verde. Quando eu vou dar comida para as galinhas, eu fico um tempo admirando esse lugar e pensando em mil coisas para fazer. Essa aqui é muito bonita. Eu acho linda essa parte de trás do galpão, tem esses contornos. Eu fico imaginando o que, que eu vou fazer, inventando mil artes na minha cabeça. Hoje eu vou fazer uma das decorações que eu queria. Falando direto com prego, porque eu levei a broca pra lá, aí depois que tá tudo guardado, ela quer fazer outro furo. Tadinho do Alfredo, do dia dele, mas as minhas ideias vão vindo assim. Conforme eu vou fazendo, vou olhando, vou imaginando.
E vou colocando galhos secos, vasos, flores, olhando a composição, formar texturas, formar cores. E as bromélias, tem que ter pedras e galhos velhos, podres, assim, para elas ficarem bonitas. Elas se apegam ali, vão criando raízes e vão ficando lindas. É assim que a gente forma um belo jardim. Se eu pudesse e as minhas mãos mágicas fossem para um outro planeta Terra, onde com as minhas mãos mágicas espalharia sementes em terras férteis, onde os tempos bonitos depois cresceriam árvores gigantes, como prédios. E nessas árvores gigantes, entre frutos, haveria casas. E nessas casas pequenas, vidas de pessoas de diferentes lugares. Perto de suas raízes, muitas carruagens douradas. Indo e voltando, animais brincando, outros voando entre si. Mais de uma vez, o céu teria um azul incrível. O oceano continuaria transparente e sereno. Haveria também motivos para continuar. Razões para não esquecer. Mais verde seria e mais azul também. Felicidade rimando com amor. Um lugar além do que posso sonhar, pois amar é a mais distinta das palavras, e é a verdade que se aproxima da imensidão. Coloquei uma suculenta, eu acho que eu vou organizar a vida do Alfredo, aproveitar que tá ali ainda a furadeira, vou pedir para ele botar, fazer mais dois furinhos aqui, um de cada lado para colocar só suculentas. Isso aqui eu ganhei de presente para as gurias, para a Kátia, tem mais outra que dá lá no escritório, me leva um monte de suculentas. Não vem com essa de mais dois furinhos, era só dois furinhos, eu já fiz uns oito. Mais dois furinhos. Vai furar a parede toda aí. Mas tá ficando bonita, né? Tá, vamos fazer o fogo. Eu cheguei à conclusão que as bromélias ficam mais bonitas. Os cantos assim, pra dar aquele toque. Carinho, beijos, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser.